Salve galera! Vamos começar o episódio 4 de Through the Woods. Mas antes, vamos ver como é que terminou o episódio passado. Cara, foi que bicho sinistro. Sinistro! Vamos ver. Ele não me deixa usar minha lanterna. Será que tem saída aqui? Olha ele ali. Vamos pra cá, vamos ver se tem caminho pra cá. Ah, não! Não, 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 não. Não, você não me viu. Diz que você não me viu. Meu Deus. Não, não, não. Corre. Desliga a lanterna. Desliga a lanterna. Ai, não. Uma pedra. Já era pra mim. Tá vendo? Não, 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 não. Vamos correr. Ela não corre nada, cara. Essa mulher não é nada atleta. Olha isso. Meu Deus. Não. Não, não. Não. Por favor. Ai, cara. Dá muito medo. Ele tá vindo ainda. Tem que me esconder. Ele tá chegando. Ele tá chegando. Ele chegou muito perto. Ai, meu Deus, aqui. Vou me agachar. Ai, meu Deus. Ele me perdeu. Eu consegui. Nossa senhora, galera. Eu não quero nunca mais passar por isso de novo. Pronto. Acho que já dá pra ligar a lanterna de novo. O troll já ficou pra trás. Eu sinceramente não tô nem um pouco afim de ir pra aquelas bandas ali. Cara, a inteligência artificial me surpreende, cara. É muito assustador ele, cara. Olha o barulho dele ainda. Que isso? Você tá louco, cara. Esperar amanhecer pelo menos para poder tentar alguma coisa lá. Os caminhos são muito difíceis de achar. Muito fácil ficar travado em algum lugar. Aqui é aquela caverna do Espen que a gente achou. Não. Essa aqui não dá pra... Não dá pra voltar pra ela. Muito esquisito esse lugar também. É sem saída. Terrível, cara. Vamos ver se a gente acha algum caminho aí, alguma opção diferente. Ah, não, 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 não. Ele continua ali na frente, cara. Olha a dica aí pra eu ligar a lanterna. Pior coisa é ligar a lanterna, eu acho, com o troll. Vamos lá. Cara, ele ainda tá muito perto. Cadê ele, cara? Meu Deus, cara, ele é muito assustador. Deixa eu ver se tem algum caminho, alguma bifurcação, algum lugar pra fugir. Aqui? Aqui? Não. Cadê esse troll, cara? Olha ali ele. Tô vendo uma coisa se mexendo ali nas folhas. Meu Deus, cara. Não, não, não. Eu não quero ir pra lá. Acha um caminho alternativo, vai. Ah, não. Ele tá bem ali. Tá vindo. Ah não, cara, ele tá vindo. Vambora, bora, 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 bora. Meu Deus.
Meu Deus! Meu Deus! Olha isso! Se ele me vê, já era. Ei! Desistiu! Que isso, cara? E ele vem pra matar, não tem aquela coisa assim, ah, vou correr atrás de você, não. Se ele vê, ele mata. Não sei como é que eu passo aqui. Não tem saída pra lá. Não sei se quando amanhecer esse troll some. De repente eu tenho que esperar amanhecer. Olha ele ali. Sentou. Parece que ele sentou, hein. Vamos tentar passar agachadinho, perder ele. Eu vou me arrepender de fazer isso, mas... vamos lá, cara, ele é muito, muito assustador. Eu acho que é o bicho mais assustador que eu já encontrei em algum jogo. É esse troll aí. Vamos torcer para que ele não levante. Tá bem aqui. Passei por ele. Passei. Eu tô com vontade de sair correndo, mas ainda não vou não. Ainda vou nesse passinho. Oh, meu Deus. Para de gritar, cara. Pelo amor de Deus. Vamos sair daqui, mano. Liga essa lanterna. Vou embora, não quero voltar ali nunca mais. E agora, pra que lado? Pra que lado? Meu Deus, isso aqui é muito doido. Tem um caminho aqui? Aí, se levantou. Vá se ferrar. Vambora, vamos por aqui. Tem um barco aqui. Tem a runa aqui. Será que tem caminho pra cá? Opa! Tem caminho pra cá. Consegui um caminho que me afasta bem do troll. O troll ficou lá pra aquelas bandas de lá. Então não tem nada a ver ele aparecer pra cá. Ah não, aquele monumento de novo, não acredito, cara. Parece que não importa o que eu faço, eu venho sempre parar aqui. Não acredito nisso. Ah, não acredito, cara. Não tem saída. Agora. Será que tem uma passagem aqui? Opa, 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 beleza. A gente já passou por aqui. Aqui a gente achou esqueleto humano. Aquela historinha do troll. Aquela fogueira. Mais aqueles animais mortos do início do vídeo. E o cheiro ruim. Agora vamos pra cá. Pra cá ainda não fui. Continuar subindo. Acho que nos livramos do troll, hein? O que, que é isso?
um fogo. Ih, olha isso aqui, hein? E tem umas placas de sinalização. Rusvik e Mior. Dois caminhos diferentes. Vamos para a direita. Não, vamos para a esquerda, que parece que vai para mais longe ainda do troll. Vamos lá. Vamos em frente. Jogo muito legal, galera. Assim, não é jogo de ação total, mas é um jogo com uma atmosfera super tensa. Olha isso aqui. E agora? Não dá para interagir. É um portão gigante nórdico. Vamos em frente, então. Muito difícil se locomover aqui. Se orientar, então, é mais difícil ainda. Cara, tem umas luzes brilhando ali. Que é isso, cara? Vamos ter que ir pro outro lado da bifurcação. Cadê a bifurcação? É, a luz já é amanhecendo e o lago iluminado. Talvez pela lua, sei lá. Cara, eu já perdi aquela placa da bifurcação, é mole? I know how it sounds, but it's true. All of it's true. I can't explain it. I can hardly believe it, but it happened. The moon. Ela tá achando estranha a moon, a lua. I found some photos of my parents in an old shoebox at their house. I was looking for Christmas presents. They looked so young and in love before I was born. Tá falando dos pais dela que pareciam apaixonados e jovens antes dela nascer. There was something different about them I couldn't understand. I was lifting a veil, and I knew these pictures were not for my eyes. Cara. The island was like that. The journals, the troll, the broken moon. I wasn't supposed to see those things. Viu? Ela tá falando da lua quebrada. I was intruding on something secret, and I didn't belong. Nada disso parece real, mas está acontecendo, né? Olha, esse caminho que a gente tá pegando aqui é novo. Em momento algum a gente andou assim tão do ladinho assim do lago. Vamos ver onde é que vai dar, hein? Desde que não dê no troll. O troll é o meu terror. Tem pavor daquele troll. Olha isso. Uma caverna iluminada e mais um caminho, mais uma bifurcação. Deixa eu dar uma olhada nessa caverna iluminada aí. Olha, é um portão semi-aberto. É a casa do troll, olha o tamanho da porta, ele mora aqui, cara. A gente entrou na casa dele, meu Deus, a gente tá na casa do troll. Tem coisa lá dentro, não dá pra pegar, parecem anéis. Tem coisa no fogo, deve ser carne humana. Olha o tamanho do banco, cara. É a casa do troll, que sinistro. Você tá de brincadeira. Cara, é a casa dele, vamos embora daqui. Se é a casa dele, ele volta pra casa, né? Ele passa por aqui. Caraca, bicho. Vamos embora, vamos embora. Ei, que é isso? Vocês viram isso? Isso. Nada agradável, hein? Vou em frente. Vocês viram aquela criatura? Tem outro refletor. Opa. É
Achamos mais um refletor. Vamos pegar. São os refletores que o Aspen faz. Que é isso? Cara, eu nem sei como é que eu consegui me desvencilhar daquele troll, cara. Muito sangue frio na hora. Mais uma ponte. Ui! Oba! Achamos aqui mais um totem. Mais uma runa. The water, something in the water. Nossa! Tá dizendo que tem alguma coisa na água, cara. Só faltava isso. Já tem na terra, falta ter alguma coisa na água. Mas é isso aí, galera. Daqui em diante será um próximo episódio. Deixe o like, compartilhe, se inscreva no canal se você gosta dessa série, se você está curioso, quer que ela continue. Vamos manter essa visualização aí boa, tem que ter pelo menos umas 2.000 visualizações aí nesse vídeo. É isso aí, galera, vai ficando por aqui, Through the Woods. Espero que tenham gostado, deixe o like, um abraço, até a próxima, valeu!